Oi, gente, bom dia, como é que vocês estão? Começando aqui mais um vídeo no canal. E agora eu tô aqui tomando um cafezinho e pensando que eu gravei vários vídeos esse final de semana. E a pia ali, ó, atolada de louça. Meu Deus. Mano, a Ellen do passado não pensou na Ellen do futuro. Daqui a pouco eu vou estar ali lavando aquela louça. E tava pensando aqui que eu gravei vários vídeos esse final de semana, ontem inclusive. E eu só chegava nos lugares e gravava. Então, a maioria dos vídeos que eu vou estar postando aqui sobre o final de semana, o passeio lá no Parque São José dos Pinhais, que foi o Festival da Cerveja. E também ontem à noite eu fui na Daju, que é uma loja de lar, né? Cama, mesa e banho, aqui de São José, de Curitiba, na verdade. E aí eu vou estar narrando para vocês. Como que foi o final de semana e a loja. As comprinhas eu não vou estar mostrando para vocês porque já tá tudo espalhado. O que tem ali é um ventilador só, a bagunça. O que tem ali é um ventilador, mas só também. O resto já tá espalhado por aí. Então, depois eu mostro para vocês conforme eu for passando pela casa. Mas é isso, gente. E chegando aqui no sexto Festival da Cerveja Artesanal, evento que aconteceu na semana passada aqui em São José dos Pinhais. Foi um evento muito bacana, muito legal. E esse dia aí que eu tô mostrando pra vocês foi na sexta-feira à noite. Esse evento começou na quinta e foi até o domingo. E claro, não poderia faltar a cerveja. Esse aqui é o chopp da cervejaria Brux. Acho que é assim que fala, Brooks. E muito boa, por sinal. E isso foi só o comecinho. Depois eu já estava como? Louca, dançando em frente ao palco. Um chope, viu? Tô aqui discutindo com o Bruno, porque ele tá falando que ressaca é só no outro dia. E eu tô sentindo um real ressaca agora. Quer dizer, tem 10 minutos que eu cheguei em casa e eu tô aqui jogada. Porque eu tô me sentindo. Enjoada e tonta Dois chopes. Dois. 30 e poucos anos. É isso. só besteira. E no outro dia eu estava onde? Lá, de novo, no sexto Festival de Cerveja Artesanal de São José dos Pinhais, porque são dessas e não daquelas. E aqui foi logo na chegada do parque. E esse lugar aí que eu tô mostrando para vocês é um lugar que você pode levar o seu bichinho de estimação. É um parque para o seu pet, chamado Parcão. Um nome sugestivo, eu diria. E aqui sou eu, logo na entrada do festival, pessoas chegando. Era por volta de 4 horas da tarde. Muita gente chegando nesse horário. E depois de dizer que não ia mais beber, olha eu de novo pegando aquele chope. E tanto na sexta quanto no sábado, o evento começava às 11 horas da manhã. Então você podia ir para lá passar o dia, a tarde lá. Além de tomar o chope, tinha algumas barraquinhas vendendo comida, o que era ótimo. Barraquinha de pizza, pastel, hambúrguer. Então tô mostrando aí. Tinha também algumas barraquinhas do lado de fora vendendo artesanato. Daqui a pouco eu mostro para vocês. E essa é uma visão geral de como estava. Era por volta das 4, 4 e meia da tarde e tinha bastante gente. Já tinha ido embora bastante gente também, né? As pessoas que foram mais cedo. E aí, essa aqui é de outro ângulo. Gente, foi um evento muito legal, muito tranquilo. Não vi confusão em nenhum momento. Muita família, criança. E essa aqui é uma banda muito legal que eu conheci lá, os Mamilos Polêmicos. Eles são tipo um cover dos Mamonas Assassinas. E aí vocês já podem imaginar qual era a música que estava tocando, né? Aquela bem conhecida. Muito legal a banda. E, gente, o dia estava lindo.
Eu fui lá do lado de fora para filmar para vocês, só para mostrar para vocês como o dia estava bonito, muito gostoso o clima e tá aí as barraquinhas de artesanato que eu falei para vocês. E na hora que a gente já estava indo embora, essas maravilhosas subiram ao palco e aí eu fiquei um pouquinho mais porque elas mandaram bem demais. E essa sou eu indo embora muito faceira com as minhas comprinhas. Nada, apareço na da Ju. Só gravei uns takes, coisa rápida. E que loja legal, gente. Tem muita coisa para casa, cozinha. A dona de casa pira. Eu queria levar tudo. Rapaz, tá certo isso? Tô aqui indo pra academia. E hoje tá um dia bem friozinho aqui. Tá bem gostoso de treinar. Partiu. Eu falei que tava friozinho, mas não tá friozinho não, tá? Tá uma friaca mesmo. Com o clima fechado. Bem frio. Chegando aqui da academia, hoje foi puxado. Não gravei, gente, porque a academia tava cheia. E na volta pra casa, tá muito frio. Eu fui ver, tá fazendo 13 graus. Então eu vim correndo, literalmente. Então é isso. E eu sei, foi um vídeo muito aleatório, mas foi o que eu consegui essa semana, gente. Foi uma semana muito corrida, foi uma semana muito boa, graças a Deus. E se você assistiu até aqui, muito obrigada. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!